Boa tarde! Segundo vídeo de Aveiro, vamos lá do outro lado, no Parque São Pedro. Meu nome é Ana. Luiz. Luiz, lavando a louça, tomou banho, tá cheiroso. Já a dona Nina. A véia tá tampada? Tá não tampadinha, tá frio, mas... não tá frio, mas tá tampada. E lá vamos nós. Sempre tem uma boa placa aqui, atente ao cane, que a gente comprou na Itália, vê se corresponde, tá bem segura a casa. Nós estamos num estacionamento em Aveiro, perto do terminal rodoviário, é um terreno. Está na porta, está na porta e lá vamos nós. Aí dá para atravessar por aqui. E a área de autocaravana é lá. 12 vagas. A gente tá no terreno. E ali é o terminal rodoviário, bem explicadinho. Qualquer coisa, alguma dúvida, digite nos comentários. Se sobra vaga aqui de manhã, o que tem que fazer? Bota a mulher parada no meio do espaço, pega a chave, vai lá, pilota a autocaravana até aqui e bota no lugar. E a mulher fica tomando conta da vaga enquanto dá a volta lá do terreno. Mas nós vamos continuar lá. Primeiro lugar do segundo vídeo é a Paróquia da Glória, Sé. Ali está escrito que é a Sé de Aveiro, do século XV. Como é que eu sei? Lendo! Século XV. A Sé de Aveiro está instalada no antigo convento da Ordem Dominicana Masculina, o primeiro implantado dentro da muralha. Fundado em 1423, em consequência da aparição da Virgem Afonso Domingos, o Velho recebeu a aprovação do Infante Dom Pedro, Senhor de Aveiro. E assim vai a história. Conhecendo Aveiro no segundo dia sobre os nossos olhos. Aqui tem uma avenida principal, ali tem o monumento Santa Joana. Aqui tem outro antigo, que lá mais adiante a gente pega a placa. Daqui dá pra ver a Sé de outro ângulo. Então, este prédio que eu acabei de mostrar é o Museu de Aveiro. Santa Joana está instalado desde 1911 no antigo convento de Jesus da Ordem Dominicana Feminina, fundada em 1461. Vamos andar mais um pouquinho. A lojinha. Aqui as luzes do museu. Saindo da rua principal, escrito na plaquinha 1 minuto, tinha um monumento histórico, ah? De 1880. Então está registrado. Agora a gente volta e vai para o outro de 2 minutos. Então daquele monumento até o parque Infante Dom Pedro, quantos minutos? Quantos metros? Uns 200 metros? Na igreja? Não. Centro? Ó, bem bonito. Temos um coreto. Ninguém hoje vai cantar nada. Eu particularmente gosto de estar andando e conhecendo as coisas do lugar. Deixa a autocaravana e vou mandar ao senhor Dr. Jaime de Magalhães Lima uma homenagem. E ali mais adiante tem uma passarela suspensa. Outra vez que a gente esteve aqui, mas de carro na época, nós passamos por ela. Ó, dá pra ver
entre as árvores, uma passarela suspensa. É bem show passar por ali. Informe! Tem banheiro público grátis. Tem uma bela caminhada. Hã? Ó. Uma estrutura religiosa. Assim ninguém erra, se é igreja, convento. E assim a gente vai registrando tudo que aparece de estrutura bonita. Nós vamos registrando. Ali tem um laguinho, mais para cá outra estrutura antiga. A ponte está fechada, a pontezinha. Tem que dar a volta. O outro já tá cansado aqui. Eu tô pra pose de foto, cansado. Pose de foto. Você pose de foto, desgraçado. Então tá, ganhasse uma foto. Ali tem outra entrada, aqui tem esse muro decorativo, tem parque, mesinhas para merenda. É, a gente passou por aqui assim e foi parou para lá. Lembra? Na outra vez? Ou não lembra? Aí tinha um pessoal fazendo limpeza. Agora que nós já registramos esse lado de cá. Fica aí que a gente vai por lá. A gente vai por lá para registrar aquele da fonte lá com os azulejos. Bem lindo. Não vai dar para registrar aqui esse dos azulejos. Mas também é um lugar bonito. A rapaziada tá se distraindo. Hã? É muito gostoso andar por aqui. Quando vier em Aveiro, não vá só no centro, nas gôndolas. Vá na... Ali foi uma foto. Venha também no parque. Se tiver tempo, né? Às vezes não tem tempo. E agora que a gente já rodeou o parque, já registrou os patinhos, nós vamos andar então na passarela aqui para cima, em caracol. Estamos então em cima da passarela, em meio que um caracol, hã? Olha lá, ó. Vou aproximar que já dá para mostrar. Olha lá. Mais um pouco. Baixando. Ali temos uma escada para descer e aqui a rampa. Hã? Para descer ou subir. Engraçadinho. E aqui a placa. Bem-vindo ao parque da cidade de Aveiro. 20 hectares. Tá escrito. Tá escrito. Na outra vez a gente veio com um carrinho. A gente ficou ali naquela rua ali escondidinho. Aqui temos uma arquitetura. Ali o prédio da Justiça. Tá? Há prédios com a fachada em azulejo. Daqui a pouco a gente chega perto. Aqui uma igreja das Carmelitas de São João Evangelista do ano... Pois olha, século 17. Lá tem um busto. Aproximar. Aí, minha filha, olha pra frente. Aqui é o ó, que lindo.
um prédio com a sua fachada em azulejo. Estamos dando um rolê, conhecendo Aveiro sobre os nossos olhos. Vídeo 2. Assista o vídeo 1. Um. Ali tem a ruazinha de Aveiro. Vai por ali, para a esquerda, né? Tá? Sim, senhor. Na direita não tem assim nada. Aqui encerrando o vídeo nessa localidade onde tem o Teatro Aveirense. Atrás, aqui essa arquitetura. E ali a Praça da República. E aqui esse prédio aqui com essa fachada, bem lindo. Santa Casa da Misericórdia. Enfim, obrigado por assistir até agora em vídeos de Aveiro e estaremos partindo para Palhaça.